Paulinho. Ó, Rogério. Paulinho lá de Barretos, tá aí? Pra voar com o Otto. Eu quero que ele voe o modelo. Leva o meu menino lá, cadê o Paulinho? Vai ser com o Paulinho? Ele quer voar com o Paulinho. Achem o Paulinho pra mim. Não sei onde é que é o zoom aqui. É? Onde que é o zoom aqui? Aqui? Não, eu ia gravar. Não, olha a palanquita é essa. Aqui? É. Ah, achei. E ela quando vem, volta para trás. Não, mas dá para acompanhar que vem. Já vi que não dá. Aí quando vai, tem que puxar o zoom. Para seguir, entendeu? Difícil seguir. Sim, é. Vamos ver se vai dar pra seguir. Aí, é, deu. Adeus. Puta, hein? Zoou aqui na orelha aqui, viu? Comandante Pitu. Aê, valeu. Bola!